dia 2 do 11 de 2020, o Abel pisava aqui pela primeira vez. E no dia 2 do 11 de 2022, ele conquista o Brasil com o Endeca Campeonato Brasileiro do Palmeiras.
se sai, viu? Segundo tempo vem do Endo. É a estratégia que eles metem sal pra caralho nessa pipoca, você fica com sede. Aí você gasta 12 conto na pipoca, mais 22 no Guaraná. Rápido e vamos fazer essa migração. Da legalidade. Yeah.
nossa hoje, mas tô montando alguma coisa. O Batata deu um palpite aqui que pode ser um mini rank, mano. Eu acho que é um mini rank. Pode ser mesmo, uma despedida do Scarpa, hein? Nós indo pra casa dormir. É, tem que fazer, né? É, não pode, né? Tem que trabalhar amanhã e não dá pra ficar indo. Marinho, viu? Mas não, mas legal, legal. Valeu a pena. Foi da hora. Pena que os caras não ajudam o torcedor. É, rapaziada, mas tem um troféu, né? Tem um troféu aí. Palmeiras e América vai ter troféu, né? É, vai ter o troféu, vai ter a volta olímpica de novo. É isso, mano. É comemorar mais um título. Quem tem mais tem 11, velho. É nóis. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Todos somos 11. Todos somos 11.